Bom, galera, para fazer o nosso kit multimídia para o som do carro com R$ 40, nós iremos precisar de um ferro de solda, um pedaço de fio, dois pedaços, né, ou um pedaço de fio duplo, o adaptador Bluetooth, um carregador para celular de carro, dois T's de cabo RCA e um cabo P2 para RCA. Eu paguei R$ 28 nesse adaptador Bluetooth, R$ 2, R$1,99, né? Lá na loja de 99. Esse carregador de celular Xing Ling aqui. R$ 3 cada T desse. E mais R$ 3 esse cabinho aqui. A primeira coisa que nós iremos fazer é soldar o cabo com listra vermelha, né? O cabo positivo aqui na ponta do carregador. E o cabo negativo em uma dessas duas orelhinhas aqui, ó, do carregador. Eu vou soldar aqui, como eu tô sozinho, eu vou soldar e já volto para mostrar para vocês como que ficou. Bom, eu já terminei de fazer a solda aqui, ó. Vocês repararem, eu tirei a capinha do carregador porque tava muito trambolho e soldei direto. Vi na onde que era o positivo, na onde que era o negativo, soldei. Então soldei o positivo aqui na frente, o negativo aqui. Daí, esse fio agora, o negativo eu vou colocar na lata do carro e o positivo eu vou colocar num fio que vem da bateria, que eu vou mostrar pra vocês. Aqui no carregador a gente vai ligar o adaptador Bluetooth, certo? Na portinha USB. Depois nós vamos ligar o nosso cabo P2, que vai ser transformado em RCA, em 2 RCA. Como o meu módulo é 2 canais, e tem 4 canais, então são 1, 2, 3, 4 canais. Aqui só sai 2, eu coloquei um adaptadorzinho para ligar lá. E a fita isolante eu vou usar para isolar todo esse circuito aqui. Eu já volto mostrando para vocês como que vai ficar no carro. Bom, galerinha, voltando aqui no carro, o que eu fiz? Eu puxei um fio direto lá da bateria, ou você pode puxar de qualquer 12 volts aqui. Cortei ele no meio e coloquei uma chavinha liga e desliga. Deixa eu ver se focaliza. Bom, é uma chavinha daquela de ventilador, sabe? Liga e desliga. Só um interruptorzinho. Depois eu vou colocar cola quente aqui que soltou. Eu vou deixar ele aqui, ó, preso aqui, ó, escondidinho aqui atrás, certo? Daí toda vez que eu ligo isso daqui é para antena elétrica. A gente vai lá no módulo do carro, ó, aqui, ó, ali, ó, tá aqui, tá o nosso dispositivo, tá o carregador ligado no adaptador Bluetooth, o cabo tá guardado aqui, liga aqui, ó. E o T liga nos 4 canais do módulo, certo? Daí quando eu ligar aquela chavinha lá dentro, ele vai ligar o módulo e vai ligar a antena elétrica, que é esse fio aqui, ó, que é onde o nosso dispositivo tá ligado e o módulo também tá ligado. Na hora que eu ligar ali, o módulo vai ligar, o nosso adaptador Bluetooth também vai ligar e o som vai sair. É só conectar o celular ou um tablet ou qualquer outro dispositivo que vai funcionar. Ó, tô com o celular da minha esposa aqui. Eu não coloquei nenhum suporte ainda, mas depois eu coloco um suporte aqui, ó, preso na saída de ar ou então no vidro, e ele vai virar um kit multimídia, porque eu não tenho fio nenhum, ó. Pode ver que eu não tenho aparelho nenhum, não tem cabo RCA nenhum. Se um ladrão olhar pelo vidro aqui, ele nem vai, não vai falar, ué, não tem som no carro. Não vai nem interessar para ele abrir. E eu posso colocar no YouTube, eu posso colocar uma música que eu estiver no carro e ele vai funcionar. Quer ver, ó? Ó, eu entrando aqui, vou entrar no YouTube, ó, tem uma música aqui. Vou ligar aqui embaixo. E toda vez que eu ligar,
meu celular estiver com o Bluetooth ligado, ele já vai parear automaticamente. Ó, eu liguei o meu celular. Vou ligar. Olha lá, liguei, ele já conectou, tá vendo? Ó, se eu desligar aqui, ó, deu concluir. Se eu vir aqui, ó, desligar o Bluetooth, ó, desliga o Bluetooth e ele desconecta. Eu ligo o Bluetooth. Vamos esperar ele achar. Carro. Connected. Já conectou, connect. Eu renomeei como carro. Beleza. E aí agora eu venho aqui no YouTube e dou o play. Se fosse um clipe passando, ele ia reproduzir o clipe. Se eu quero aumentar o volume, simplesmente, ó, usa aqui, ó. Quero abaixar o volume, abaixo aqui no celular. Quero mudar de música, mudo aqui no celular. Tudo que eu fizer no celular, ele vai mandar pra lá. Bom, vou mostrar um pouquinho da qualidade do som pra vocês agora. Vou aumentar aqui. Vou olhar no retrovisor vibrar. Soy el fuego que eu particularmente gostei muito do resultado dessa adaptação. Não preciso ficar puxando o cabo RCA lá para trás e geralmente o cabo acaba dando interferência se você passar perto de alguma outra coisa elétrica. Eu gastei apenas R$40 para fazer essa adaptação. Acredito que além da vantagem de não ter que ficar puxando o cabo e ainda de algum ladrão ver meu carro aqui e achar que não tem som, não vai abrir ele. A qualidade eu gostei bastante, é bem satisfatória. Em questão da regulagem do som, o meu celular, vou mostrar aqui, ele tem regulagem, tem como eu analisar aqui e fazer a regulagem dele. Quer ver? Vou mostrar aqui, ó. Ele tem um equalizador, ó. Tá vendo? Tem como fazer a equalização dele. Pode ser que não fique tão bom quanto o crossovers, mas já ajuda bastante. Não tem delay na transmissão. E quem não tiver esse equalizador no celular, garanto que tem bastante aplicativo que faz isso. Se você gostou, por favor, deixa o like aí pra gente, que isso ajuda bastante o canal. E desde já eu já agradeço por você ter assistido o vídeo até o final. Um abraço.